Oi gente, tudo bem? Aqui é a Tiffany do blog Amantes da Leitura e no vídeo de hoje eu trago para vocês a minha TBR para o mês de março. Nossa gente, como 2019 tá passando rápido, né? Chegou a vez de já fazer a TBR do terceiro mês do ano. Essa TBR tá um pouquinho grande, mas eu acho que eu vou conseguir ler tudo que eu tô me propondo. Espero que sim, porque em fevereiro eu acho que eu não li nenhum livro da minha TBR. Mas enfim, vamos lá. O primeiro livro da minha lista é Big Rock, da Lauren Blakely. Esse daqui é o primeiro volume da série Big Rock e eu tô muito curiosa pra ler. Na verdade, eu já li 3 capítulos dele, mas acabei parando. Esse livro nós teremos um homem narrando a história e ele é super mulherengo, mas por algum motivo ele vai ter que inventar que ele está noivo da melhor amiga dele. Vamos combinar que tem cara de ser super clichê, aquele tipo de livro que eu adoro, né? O segundo livro da minha lista é Nicola e o Visconde, da Maggie Cabot. Esse é um romance de época, só que é um pouco mais juvenil. Eu não sei praticamente nada sobre esse livro, só sei que ele vai se passar com a Nicola, que é uma órfã. E ela é super apaixonada por um Visconde, mas ele é meio libertino. E ela vai fazer de tudo pra conquistar o amor desse cara. Tem cara de que vai acontecer muita confusão aqui. Tô bem curiosa pra ler, porque eu adoro a Maggie Cabot. O próximo livro da minha lista é Anne da Ilha, terceiro volume da série Anne the Green Gables, da Lucy Maud Montgomery. Anne está sendo, assim, uma série maravilhosa. Eu não sei o que eu amo mais, se é a série de TV ou se é a série de livros. Eu amei Anne the Green Gables, amei Anne de Avonlea. Tô muito curiosa pra saber o que vai acontecer na história dessa protagonista aqui em Anne da Ilha. Próximo livro da lista é Mais Forte que o Sol, da Julia Quinn. Esse daqui é o segundo volume da duologia das Irmãs Lindon. Eu fiz a leitura de Mais Lindo que a Lua agora em fevereiro. Eu tenho que dizer que foi o meu menos preferido da Julia Quinn. Porém, o pessoal fala muito mal do primeiro livro e fala super bem do segundo, então eu acredito que eu vá adorar essa leitura. Outro livro que eu pretendo ler durante o mês de março é Tudo e Todas as Coisas, da Nicola Yoon. Eu quero muito, muito, muito ler esse livro, eu adorei o filme. E eu vou colocar esse livro aqui no desafio do grupo Diários dos Leitores, que na primeira quinzena de março vai ser ler um livro de uma autora. Não podia evitar colocar esse livro, sério, eu tô muito curiosa. Eu recebi esse giz de troca no Scooby, tenho certeza que eu vou amar. O próximo livro da minha lista é Cronos, Limites do Tempo, da Rissa Walker. Vocês sabem que eu amo histórias de viagem no tempo, adorei o primeiro volume dessa trilogia. Eu tô muito curiosa pra saber o que vai acontecer nessa história, como tudo vai se desenrolar. É um livro um pouco mais grossinho que o primeiro, ele tem quase 400 páginas. Mas gente, é sério, eu tô contando os segundos pra fazer a leitura dele desde que ele chegou aqui em casa, no começo de janeiro. Outro livro que eu quero muito ler em março é Antes que eu Vá, da Lauren Oliver. Também recebi esse livro de troca na Scooby. Esse era um livro que eu queria há muito tempo, ele andou um tempo aí esgotado. Aí a Intrínseca fez uma outra edição, que tinha um selinho aqui, e fez essa edição também com a capa do filme. Apesar de não ser muito fã de capas de filme, eu acho essa daqui muito mais bonita que a outra capa, mas não vem ao caso. Eu tô muito ansiosa pra fazer a leitura desse livro. Eu acho que eu vou me emocionar muito. Pra leitura conjunta dos livros do Tolkien, esse mês é um mês que nós vamos começar a trilogia do Senhor dos Anéis. Então, durante o mês de março e mês de abril, nós faremos a leitura de A Sociedade do Anel. Eu acho que eu já comentei com vocês como vai funcionar esse projeto, mas por causa de eu não ter comentado, nós faremos a leitura de um livro de Senhor dos Anéis a cada 2 meses. Para vocês entenderem um pouquinho melhor, dentro dos livros tem como se fossem tomos, e são 2 tomos por livro. Não sei se dá para enxergar. Tem livro 1 e livro 2. Então nós faremos a leitura do livro 1 durante o mês de março. Eu já marquei aqui, ó. Ele termina aqui e começa aqui. Eu tô muito ansiosa porque eu tentei fazer a leitura desse livro em 2018, acabou não fluindo, mas eu acredito que agora, com uma leitura conjunta, com mais gente lendo, mais gente comentando, vai fluir de uma forma assim muito melhor. Pra encerrar essa TBR, vamos falar sobre leituras em espanhol. Esse mês eu vou chutar o balde e eu vou colocar 3 livros aqui nessa TBR. O primeiro deles é essa minha edição aqui de Alicia en el País de las Maravillas, do Lewis Carroll. Eu decidi que eu vou ler um livro por mês dessa minha edição. Aqui nós temos
O primeiro livro, que é o Alicia en el País de las Maravillas. O segundo livro, que é o A Través del Espejo. O terceiro, que é como se fosse um poema, se não me engano, que é o La Casa del Snark. Então agora em março eu vou ler o primeiro livro. Eu quero ver como vai ser essa leitura em espanhol, porque eu já li o livro em duas edições brasileiras, mas ainda não sei como é a leitura em espanhol, né? Eu acredito que vai ser muito boa. Os outros dois livros em espanhol que eu vou colocar nessa TBR fazem parte de uma série, que é a série Enamorados, da Patty Love. Eu concluí a leitura do primeiro livro esses dias, eu gostei bastante da leitura. Então agora eu quero ver se eu termino essa trilogia. Parece que existe um quarto livro, mas não sei. O segundo livro dessa série, então, é o Inevitablemente Enamorados. O terceiro livro é o Rabiosamente Enamorados. São histórias curtas, tem em torno de 180, 190 páginas. E são livros bem humorados, bem divertidos, que passam bem rápido. Eu espero muito gostar desses livros, assim como eu gostei do primeiro. Então, gente, essa é a minha mega TBR pro mês de março. Espero conseguir ler tudo que eu estou me propondo. Quem curtiu, não gostei aqui embaixo, se inscreva no canal. Não deixe de acompanhar o blog pelas redes sociais. Beijinhos e até mais.